Ops. Bom, falha técnica aí. Bom, em torno dos dias atuais, nós estamos rolando hoje com um número na faixa, esse número exato ninguém sabe. É tipo 3 bilhões de usuários, ou 3 alguma coisa, bilhões de usuários na internet. É um número já grande, né? Qual é a expectativa para 2020? É pular para algo em torno de 100 ou mais bilhões de usuários. Então, quer dizer, quando a gente olha para isso, eu disse, caramba, esse número é realmente gigante. E esse é meu público. É o seu público, né? Eu já sou professor, estou ganhando dinheiro no meu cantinho lá. Já fui empreendedor também. Mas esse é o público de vocês. Então, essa é a sua praia que você tem que explorar, um número gigante, né? Que, tecnicamente, põe algumas dificuldades, que eu vou explorar justamente para inovar, né? Mas isso é o número que a gente está hoje em dia. E o 100 bilhões chega com a denominada Internet das Coisas, que é você passar a usar sensores e um número incontável de possibilidades de eletronicização de tudo que você veste, que você usa e tudo mais. Isso vai acontecer, já está decidido, não tem volta atrás, então a gente está aí para tentar explorar. Esse é já um caminho da inovação. Bom, justamente eu explico isso aqui embaixo, aqui no slide. Então, quem são esses bilhões de usuários? Computadores, principalmente. Todo mundo aqui deve ter um no bolso, né? Está aqui, ó. Smartphones. Aliás, isso é um telefone ou é um computador, hein? Quem me ajuda aí? É tudo. É máquina fotográfica, scanner, né? Um monte de coisa aí. Então, esse é outro aspecto interessante. Isso aqui é ubiquidade, né? Estou falando aqui de ubiquidade para entender claramente. Então, tem smartphones, os carros começam a se tornar totalmente eletrônicos, com direção assistida de várias formas, isso é de fato também. Drones, na nossa casa, cada vez entra mais automatização eletrônica, e as coisas, sensores, e finalmente nós, usuários, atrás desses equipamentos. Então, o ser humano fica normalmente atrás de tudo isso. Então, isso é a denominada Internet do Futuro e sua revolução. Bom, para resumir agora com uma visão um pouquinho mais técnica, aí eu peço de vez em quando paciência de vocês. Então, o que é a tal da internet do futuro? Primeiro, tudo que a gente tem hoje, o actual stuff, quer dizer, a zorra toda que a gente tem hoje disponível, mais o quê? O que é que está entrando de novo nesse contexto? A parte de internet móvel, principalmente pilotada por smartphone, que é a grande fonte de aplicações que você pode desenvolver, inovar e ganhar dinheiro com isso. A parte vestível, wearable, né? Quer dizer que eu posso vestir. Existe, o vestir não é um termo em português que a gente entende aqui no sentido, por exemplo, eu estou aqui vestindo um relógio, quer dizer, meu relógio pode fazer parte da internet, minha camisa vai fazer parte da internet, por sua vez vai conversar com a máquina de lavar, que também está ligada na internet, e aí vai. Então, e a camisa falar com a máquina é uma ideia boa, eu explico depois no corredor, meus alunos adoram esse exemplo aí, tá? Isso é a ideia da internet. E mais a internet das coisas, né, que são justamente sensores de maneira geral. Agora, o que é que isso carrega como informação? São as tendências. Quais são as tendências básicas que a gente vê aí? Primeiro, um volume de dados imenso. Aí vai vir o Data Analytics que eu coloquei lá atrás, né? Tem uma chance de fazer muita coisa com isso. Depois, segundo ponto, vocês conhecem muito bem, multimídia. Está tomando o mercado de maneira extremamente forte. E são vocês que estão estimulando isso, que a gente quer cada vez mais o quê? Ter um filmezinho na mão. Hoje a resolução não é muito boa, né? Mas eu vou ter, de repente, daqui a alguns anos, 4K, 8K no celular, né? E isso são coisas também que estão indo nesse contexto da chamada internet do futuro e que demandam uma solução de rede e soluções inovadoras para quem está desenvolvendo e tentando ganhar dinheiro na área, né? E o terceiro ponto que eu já citei é centrado no usuário. Quer dizer, o usuário sempre vai ser o foco da atenção dos desenvolvimentos aí, tá? Muito bem. Ainda em termos de conteúdo, quer dizer, eu usei aqui uma série de termos para o conteúdo. Quer dizer, gerar só o conteúdo não tem muito ganho, não. Quer dizer, na prática, quando você gera conteúdo, você tem que necessariamente encontrá-lo. Então, você pode ter oportunidades de estocar os dados e distribuir de alguma forma, só para dar exemplos de coisas onde você pode trabalhar. Ele tem uns problemas de compartilhar informações, quer dizer, tem que ser compartilhável de alguma forma. Escalabilidade, que é o verdinho lá, é extremamente importante também, porque é muito dado que a gente tem que usar, né? Tem que compartilhar. Bom, taguear, quer dizer, colocar os tags, que vocês todos praticam muito também, e ser móvel e vestível, tá?
Então, daqui a 10 anos, se tiver um Campus Party, possivelmente eu vou estar falando com a minha camisa, que é o microfone, eu não preciso segurar esse troço aqui na minha mão, que é inconveniente, tá? Aliás, é uma boa ideia inovadora. Eu ponho o microfone aqui na lapela, que eu não preciso me preocupar. Eu só falo e vocês e fico mais, muito mais relaxado, né, para fazer a apresentação, tá? Bom, essa, existe uma tendência de crescimento no volume. Aqui são os números, são na ordem de zettabytes. Isso é contínuo para os próximos anos. Não vai mudar, com certeza. Aí, tá? E por que é que não vai mudar? Bom, eu adoro essas duas figurinhas, essas duas imagens que estão aí. Elas representam, se eu precisar dizer quase nada, a diferença entre a internet dos anos 90 e a internet de hoje em dia. Deu para perceber? A moçada aí, os jovens como vocês no show, lá, vibrando aí com a música, taratarará. Só que hoje não é bem assim, não. Quanto de dado foi gerado naquela imagem ali? Pensei, quantos filmes, quantas fotos. Então, isso tudo são oportunidades que são geradas pela essa estrutura que a gente chama de Future Internet para você justamente inovar, ganhar seu dinheirinho. E associa-se a isso o tal dos selfies, né, que é uma tendência também interessante, não vou discutir aqui, mas tem umas coisas para discutir, mas deixa para depois, né, que também estão presentes na nossa vida aí, tá? Beleza. Então, finalmente, o último slide aqui para alertar para mais um ponto que também eu reputo como muito importante, principalmente para quem está desenvolvendo, que é o seguinte. O que é que a gente tem de mais novo hoje na internet? Porque são várias coisas, né? É a parte vestível, né, com um foco muito forte hoje em entretenimento e saúde, né? Isso também é um nicho bom para você ganhar muito dinheiro, tá? A parte de recursos, que a gente chama de appliances, são equipamentos para uso doméstico, na sua rede doméstica, né? E a internet das coisas, que são sensores, né? Agora, qual é um aspecto que passa por baixo que a gente tem que prestar atenção? Senão a gente perde enfim, a gente acaba talvez não desenvolvendo da forma mais interessante. É que hoje em dia, para você ser inovador e criar soluções nessa área, você tem uma forte tendência a ser multidisciplinar, né? E isso é um fato, tá? Só para ter uma ideia, como esse fato é forte, existe um órgão que coordena as pós-graduações no Brasil, que é a CAPES, que todos aqui devem conhecer, ou quase todos aí. E foi uma norma, que foi quase uma norma, vamos dizer assim, uma sugestão que foi passada para os 130 programas de computação no Brasil, dizendo o seguinte: na próxima avaliação, vocês têm que ser multidisciplinares. Isso dá uma ideia da força. Porque, né, e aí o fato para vocês, né, que estão no desenvolvimento, qual que é? Para eu desenvolver, por exemplo, um produto na linha de health, eu vou ter que me associar com alguém da área, quer dizer, e trocar ideias. E é assim que a coisa está funcionando, porque computação tende a se tornar commodity, está muito barata, baixo custo, tem capacidade computacional imensa, e agora a ideia é a gente usar isso como pilar para construir soluções em outras áreas. Então, essa é uma tendência muito forte que eu queria deixar claro aqui para vocês aí, tá? Bom, lembrando do nosso foco, então, a inovação no primeiro cenário seria do ponto de vista da parte de redes, né? Eu mostrei lá atrás esse slide. Bom, aí como é que isso está acontecendo? Por que é que isso está acontecendo? Não vou falar de TCP/IP, mas redes hoje em todo canto é TCP/IP. Então, aqueles protocolos básicos, eu não vou entrar em nenhum detalhe. Mas o que é que aconteceu? Quando ela foi criada, 40 anos atrás, os caras que os criaram, nunca, mas nem delirando com 40 e tantos graus de febre, imaginariam que ele chegasse até alguns bilhões de usuários com essa diversidade que tem hoje. Pode perguntá-los. Eu já vi alguém perguntando ao Windsurf, que já palestrou aqui no Campus Party, que é um dos pais da criança lá. Ninguém nunca pensou. Mas funciona, e ainda funciona bem. Eu não estou falando mal da internet, não. Muito pelo contrário. Funciona bem pra caramba, né? Agora, a custa de quê? Para chegar lá, o que o pessoal fez, é o que a gente costuma dizer no jargão popular, começaram a fazer uns armengues, né? Aí tem o armengue, tem traduções distintas em vários estados, dependendo de onde você vai, né? Que quer dizer o quê? Eu comecei a colar soluções técnicas ao redor da solução IP, né, para resolver o problema. E tem uma sopinha de letras lá que explica para vocês. O termo em inglês é plumbing, que é encanador, né, tapando o buraco do cano, colocando uma, sei lá, uma fita adesiva, alguma coisa. Então, comecei a fazer um plumbing da internet com IPv6, NAT, CDR, um monte de sigla que não interessa. O que interessa é que isso foi acontecendo. Agora, quando você olha para o futuro, e o futuro é 10, 20 anos para frente, você diz, poxa, mas talvez a gente precise de algo diferente, certo? Então, essa é a questão. Então, alguns chamam isso de ossificação do TCP/IP. Quer dizer, na prática, você tem um monte aqui estão os remendos, alguns remendos que foram feitos, que em inglês é patch,
Né? Isso quer dizer, na prática, o seguinte: quando você vai montar uma solução multidisciplinar para atender a internet das coisas ou coisa do tipo, você tem que usar um conjunto de soluções que acaba sendo um pouco complicado. E isso dificulta a inovação, que é o nosso tema. Ok? Então, essa é a visão, vamos dizer assim, que não é um problema. É mais uma visão de futuro para onde é que eu vou. Bom, e aí, isso tem caminho, tem solução? Tem. Tem dois caminhos. Um, eu continuo com o TCP/IP remendando, mas eu não sei quando é que vai parar. Se eu soubesse, eu estaria rico. Mas não sei, né? Se alguém souber aqui, me diga, que eu estou curioso também, tá? Então, a gente vai, quer dizer, essa possivelmente vai ser difícil para inovar, mas a gente pode continuar remendando. Se não, tem pelo menos uma primeira solução, que é a que eu chamei de rede definida por software, que foi proposta pelo pessoal de Stanford, nos Estados Unidos. Tá? Bom, não é técnico de novo, eu vou te dar uma visão em 3 slides do qual é a ideia do SDN. Meu ponteiro aqui não está querendo mudar. Vamos lá. Pronto, mudou. Obrigado. Bom, então aqui está a ideia de SDN. Qual que é a ideia de SDN? Do ponto de vista de programação, você, na realidade, usando essa solução, independente da parte técnica, que a gente não vai apresentar aqui, claro, o que é que eu consigo? Eu consigo de um programa de aplicação, que vai rodar naquele controlador que está ali no desenho, trabalhar, quer dizer, é meio que programar ou comandar a operação dos equipamentos de rede. Certo? Essa é a primeira percepção. Então, você está vendo aqui que tem umas setinhas indicando como se eu pudesse mexer nele. Então, eu posso mexer no access point, posso mexer no switch, posso mexer nos roteadores do ponto de vista de programação, posso mudar o comportamento deles. Essa aqui é a ideia, tá? Bom, aí a questão seguinte seria, e o que é que eu ganho com isso? Né? Quer dizer, o que é que isso acrescenta de novo? Bom, para o pessoal que desenvolve aqui, que aqui também é uma visão um pouquinho mais técnica, quer dizer, como é que funciona TCP/IP hoje? Eu vou desenvolver uma aplicação. Ela normalmente tem duas máquinas, ela é distribuída, quer dizer, um cliente-servidor, peer-to-peer com games, não interessa. Tem duas ou mais máquinas, né? Então, você usa a rede basicamente como um mecanismo de comunicação, que você pega um dado numa ponta e manda para outra. Funciona super bem, fantástico, com bilhões de usuários tendo essa capacidade. Mas você não mexe, como programador, em nenhum momento no miolo da rede, que é a parte verdinha que está aí, que são os protocolos. Certo? Então, isso é o fato. É assim que funciona. Quem mexe no miolo são os gerentes de rede, os gerentes de ISP, os gerentes da internet, mas não nenhum de vocês, nem eu. Né? A gente não mexe. E mesmo se vocês trabalhem numa rede privada, numa rede particular, tipo, por exemplo, a da Unifax, que é a minha instituição, eu também não posso mexer lá. Não é porque eu não tenha liberdade, é porque simplesmente os produtos que estão lá são de empresas que detêm caixa preta. Então, eu não tenho como mexer nisso, certo? Essa é a realidade. Bom, aí qual o efeito disso? Está no slide seguinte. O que eu estou te dizendo, na realidade, assim que o slide conseguir mudar aqui, vou pedir para o colega do suporte se ele consegue mudar para mim aqui. Que nem a menina do suporte ali. Ah, obrigado. Bom, então, o que é que mudou? O que é que é adicionado? Aí observe que eu tentei fazer uma figurinha aqui, onde você aquele íconezinho azul ali, né? No seu desktop, no seu laptop, ou seja lá o quê, você agora tem a habilidade de mexer na estrutura da rede. Correto? Bom, isso, primeiro, é totalmente disruptivo. Porque acho que todos conhecem a palavra disruptivo, né? Disrupção. Por que é disruptivo? Porque isso quer dizer agora que eu não dependo mais dos fornecedores para, por exemplo, rotear, para fazer o switching, parará. E vou poder fazer de uma maneira que me for conveniente. Eu vou mostrar isso no próximo slide, só com 2 slides bem rapidinho. Tá? Então, isso é novo. Bom, eu estou na área de computação, considerando a época que eu era estudante, né? Mais aproximadamente 40 anos. E eu te digo, isso nunca aconteceu até então. Tá? Essa é a primeira vez que a gente tem a capacidade de realmente ter uma estrutura de funcionamento de rede que opera segundo os desejos do usuário. Né? E lembrem-se que eu falei lá atrás que o usuário está mandando na gente, né? Quer dizer, é o tal do, né? User-centric, data-centric, aquelas coisas, as palavras mágicas que estão aí na web lá. Perfeito? Então, a gente pode customizar, na realidade, a operação da rede. Observe um outro ponto que eu vou explorar daqui a pouco, para o pessoal que gosta de trabalhar com segurança aqui,
que a solução é logicamente centralizada. Quer dizer, você... Logicamente quer dizer, eu não preciso deixar em um servidor, posso deixar em mais de um, mas ela é normalmente centralizada. Eu vou explorar daqui a pouco esse ponto aí. Muito bem. Então, aqui está o desenho. Aqui é técnico, eu não vou rapidinho. Quer dizer, você é o Network Application que está ali em cima. O que é que vai mudar para você? O Controller Plataforma é um sistema operacional de rede, que já existe. Um exemplo é o Nox, tem uma lista aí para vocês. E... via o sistema operacional de rede, eu posso controlar a operação dos equipamentos usando um protocolo, por exemplo, OpenFlow. Tá? Isso como informação é só isso. O importante é você entender que a tua aplicação pode controlar os equipamentos. Tá? Bom, como é que... suporte, please. Pronto, mudou. Vamos lá. Então, agora, como é que a coisa é feita? Eu vou dar... essa figurinha parece complicada, não é não, mas eu vou dar um exemplo simples. A ideia é que a operação com SDN ela é baseada em fluxo. O que quer dizer o seguinte, eu sou um equipamento, tipo um switch. Quando eu recebo um pacote, aí o programador cria uma regra no equipamento do tipo, se esse pacote for recebido pela porta número 2, ou 3 ou 4, o que seja, pegue ele e jogue fora. Implementei um firewall simples, certo? Então, isso é o que o sistema permite. Quer dizer, eu agrego... uma regra, que é uma regra de match. Se essa condição, esse parâmetro bater, faça alguma coisa com a informação, que pode ser o pacote, pode ser qualquer outra coisa. Então, isso quer dizer, para quem entende um pouquinho de programação, não precisa ser muito não, cara, você pode fazer o que você quiser. Não existe mais regra. Não existe mais camada. Então, você tem a possibilidade, isso é extremamente inovador, extremamente disruptivo. Né? Você pode fazer qualquer coisa. Tá? Não é fácil, não, né? Dá trabalho. Mas que pode, pode. Certo? Ok? Então, essa é a ideia, né, da operação do SDN, né, em termos de programação. Bom, aí vamos agora para as coisas reais, mais próximas de vocês. E onde é que a gente pode aplicar isso? Por exemplo, eu comecei com a área de jogos aqui, quer dizer, Massive Multiplayer Online Games, porque é uma área que tem muitos clientes aqui, com certeza, o pessoal mais jovem. Então, jogos tem algumas questões de operação, do tipo atraso, elevado, essas coisas. Eu não vou te responder aqui como, mas acredito que isso tudo pode ser tratado de uma forma inteligente usando esse conceito de programação do equipamento. Que se você tem o controle da rede, você pode, por exemplo, priorizar melhor, pode tratar alguns aspectos que são importantes para quem está desenvolvendo o jogo e principalmente para quem está jogando. Certo? Então, esse é um exemplo, me parece, palpável aí para vocês entenderem. Se não, aí tem aquelas outras coisas que eu já citei, fazer um processamento da informação baseado no usuário. Se o pacote for de Gilberto, ele tem alta prioridade. Aí sou eu criando, né, para mim. Entendeu? E aí vai. Tá? Então, eu estou brincando aqui para te dar uns exemplos mais rápidos da ideia lá. Tá? Pode ser baseado em contexto, tarará, tarará. A linha de IoT e sensores que está começando, essa é uma mão na roda, porque IoT é uma coisa pequenininha, com pouca energia, com pouca bateria, né? Não muita capacidade de processamento. Então, como eu vou trabalhar essas informações? Se eu tenho o controle da rede, eu tenho a possibilidade de criar, de inovar, que é justamente o objetivo de eu mostrar as coisas aqui para vocês. Bom, OpenFlow pode ser aplicado em praticamente tudo, cloud, wireless, óptico, parará, parará, né? E lida com heterogeneidade. Muito bem. Sabido, vamos adiante. Bom, depois, quais são as outras possibilidades? Bom, aqui é um cenário mais para quem faz equipamento. Né? Eu vou ser rápido. Quer dizer, na realidade, com um switch simples, que está custando no mercado, desse tipo que eu estou citando aqui, não mais do que R$400. Então, não estou falando de milhares de quilodólares, estou falando de coisas, né, realmente baixo custo. Você implementa o que você quiser. Aí a perguntinha ali, aquilo é um switch, né, de R$400, vamos botar R$400 para uma conta razoável lá. Eu posso implementar um switch nele? Posso. Posso implementar um roteador? Posso. Posso misturar os dois? Posso fazer qualquer coisa, porque eu controlo a operação do equipamento. Tá? Então essa é a ideia, né, que a gente chama normalmente de all-in-one capable equipment, quer dizer, tudo em um só, né? É meio uniformização. Bom, outro campo que onde você pode inovar é justamente a ideia da operação das redes. Né? Isso já está acontecendo hoje. Tá? Eu não estou falando aqui de coisa de futuro, não, viu, gente? Isso é real. Então, por exemplo, você tem uma rede na sua... Aí precisa ser uma grande empresa. Não vai ser minha casa, a tua casa. Vai ser um negócio grande aí, né?
Aí digo, bom, eu quero otimizar esse negócio, quero gastar menos com a minha operação, que é muita conta de telecom, sei lá o quê. Qualquer que seja o objetivo, tá? É, aí o que é que pode ser feito? A gente pode ter uma rede que tem os equipamentos que são SDN, né, que trafegam o tráfego normal, que a gente chama da rede operativa, mas que você pode mudar alguns aspectos da rede para torná-la mais eficiente. E o melhor exemplo que isso funciona está escrito em vermelho aqui no final, vocês vão depois. Olha lá, está escrito em vermelho, olha lá. A Google fez ele, está usando. A Google, hoje, o sistema Google internacional é OpenFlow, é SDN, porque justamente eles têm um tráfego gigante e eles não tinham condição de tratar isso bem na estrutura clássica, que era ossificada. Então, eles partiram para essa solução. Vocês vão ter acesso a esses slides, eu vou deixar, não está ainda aqui não, mas vou deixar um link do paper, de um artigo lá, que justamente descreve muito detalhadamente, uma leitura simples, do que os caras conseguiram fazer, que é impressionante. Quer dizer, mais um exemplo aí de solução. Próximo slide. Bom, bom, agora nem tudo são flores, né? A gente sempre primeiro pinta de dourado e depois... Bom, mas não é bem assim, tem uns probleminhas. Bom, quais são os dois probleminhas? Desculpe. Os três... aliás, dois problemas e uma questão mais estrutural. Os dois problemas mais importantes nessa solução, quais são? Primeiro, você só aplica essa ideia de programabilidade se você tiver o controle da rede. O que é que eu quero dizer com isso? Você tem que ser aquele cara que está lá, ou ter acesso a ele, ele te dá permissão para fazê-lo. Porque isso implica eu mexer nos equipamentos. Então, claro que tem que ter permissão, né? Por exemplo, eu não posso chegar a aplicar essa ideia direto na internet. Porque primeiro que bagunçaria tudo e não funcionaria possivelmente. Então, esse é o principal limite. Agora, como hoje estão surgindo IoT, redes móveis, sistemas para saúde, que têm aplicações que são em redes, em sistemas mais localizados, é um campo fértil para você inovar. Tá? Então, essa é a primeira mensagem. Tá? O segundo ponto é o mais difícil. Como isso é uma solução nova, quer dizer, você tem poucas ferramentas para desenvolvimento. Então, eu quero dizer com isso que os programadores vão ter que ralar um pouquinho para chegar aos resultados. Mas chego. Meus alunos todos chegaram sem dificuldade, tá? Eu te garanto, né? Essa é uma ideia. E, finalmente, por que não usa isso na internet? Porque a internet é grande demais, gente. Ninguém vai mexer na internet nos próximos X anos, que eu não sei quanto é X também não, tá? Agora, que seria aplicável? Seria até mais eficiente. Agora, é aquela história, time que está ganhando, ninguém mexe. Deixa ele andando. Enquanto ele estiver andando, vai. Talvez chegue um momento que aí se pense em utilizar, mas não é o caso agora, tá? Bom, finalmente mais 5 minutos. Assim que eu conseguir mudar o slide de novo, pronto. Bom, agora vamos ver a parte de onde é que eu posso jogar inteligência. Eu vou mais rápido aqui. Bom, a inteligência é... A inteligência vem... A ideia de jogar inteligência vem de um fato básico que eu já citei anteriormente. Existe um volume de dados imenso hoje disponível na internet de várias formas. É o que a gente está chamando hoje de Big Data. Big Data é uma palavra que serve para tudo, né? Quer dizer, é a ideia de Big Data. Então, explorar, trabalhar, minerar, utilizar para apoio à decisão, o que seja, esse volume de dados, em qualquer que seja a área, é uma coisa interessante, né? E aí, é isso que eu me refiro a pôr algum tipo de inteligência, tá? Quer dizer, tratar a questão de contexto, centrado no usuário, centrado nos dados, né? E tornar cada vez a aplicação mais ubíqua, que é outra palavra que eu usei anteriormente, eu estou repetindo aqui. Bom, para entender como fazê-lo, vamos lá. Então, tem várias possibilidades. Eu puxei só duas aqui, porque não tem tempo. O tempo já está acabando, inclusive. Aí. Então, uma, essa aqui eu puxei um pouco a sardinha, né, para a minha brasinha, né? Que a gente trabalha na universidade, a ideia de computação autonômica, né? E que basicamente está no slide seguinte, que basicamente trata a questão de utilizar alguma técnica de IA para tornar os sistemas mais inteligentes. Vou te mostrar sem detalhe técnico, aqui é um pouquinho mais carregado tecnicamente, é verdade. Vamos ver se o slide muda de novo. Pronto, vamos lá. Essa aqui é uma figurinha do ciclo autonômico, que eu vou explicar como é que funciona. Você pode aplicar para qualquer coisa, tá? Essa ideia da IBM já tem um tempo aí, mas ela é funcional em várias áreas e tem entra daquela linha de tornar a aplicação mais interessante para o usuário. A ideia é simples. Você tem alguma coisa que você está controlando. Essa alguma coisa tem algum tipo de sensor. Sensor pode ser qualquer coisa, pode ser até teu celular, tá? Então, você
Imagina que eu estou fazendo uma aplicação envolvendo vocês aqui, né? Aí eu bato uma foto, eu puxo os dados de vocês, qualquer que seja, correto? Bom, em função desses dados, se eu estou tentando vender alguma coisa, aquilo tem um significado, pode ser uma informação para mim do tipo, eu preciso melhorar um aspecto, trabalhar melhor o outro, assim sucessivamente, tá? Então, quando eu puxo a informação, eu jogo o que a gente chama de um plano de conhecimento. Esse plano de conhecimento entende que essa situação de vocês sentados dessas formas nas cadeiras é interessante e eu não faço nada. Mas se, por exemplo, a informação for, não, vamos melhorar a distribuição do pessoal, tem muita gente lá atrás, traz aqui para frente. Aí eu tomo uma decisão e eu posso impor essa decisão ao sistema ou sugerir que alguém tome essa decisão, que é no estilo de decisão assistida, que é muito comum hoje também em BI. BI está muito na moda, né? Business Intelligence, tá? Que se aplica aqui também. Tá? Então essa, em poucas palavras, de maneira bem simples, é a ideia de autonomia. Né? E ela está entrando hoje realmente em vários cenários. Eu coloquei aqui, é um pouco mais técnico, eu reconheço, tá? Mas como a gente está chegando no fim da palestra, eu posso também puxar um pouquinho lá. Né? Então eu peguei um caso aqui para vocês, só para explicar, bem rapidinho, mais 2 minutos. Está lá, pronto. Então, plano de informação são os dados, a gente captura de alguma forma. Nesse exemplo aqui é um pessoal meu que está trabalhando para otimizar uma operação de rede, é uma rede desse tipo. Então, eu quero... A gente tem um problema de banda, né? Os usuários usam a rede, então eu puxo o tráfego. Quando eu tenho o tráfego, aí eu decido o que é que eu vou fazer com a minha rede. Quer dizer, eu vou tirar o usuário, vou pôr o usuário de uma maneira inteligente, assistida por essa solução, que é no fundo, quer dizer, aqui tem um sistema de decisão com uma base de dados, naquela base de dados tem alguns casos anteriores que eu posso me inspirar para tomar a decisão, porque neste caso nós usamos, insisto, aqui é mais técnico, uma solução chamada CBR, que é Case Based Reasoning, que ela basicamente diz o seguinte, quando eu bato a foto do sistema, eu olho se isso já aconteceu antes, se aconteceu eu tento usar de novo ou adapto para usar para melhorar alguma coisa, retorno de investimento, desempenho das aplicações, o que seja. Esse é um contexto específico que eu estou citando para você entender, né, como é que a coisa funciona. Mas, na realidade, ela funciona... Rapaz, esse ponteiro realmente tirou minha paciência aqui. Desculpa, vamos voltar aqui. Agora ele foi 2 vezes. Pronto. Mais um, pronto. Então, essa é a ideia do CBR. Então, vocês podem ler depois. Eu não vou falar muito dele, mas a ideia basicamente é essa. E, se você usar com uma solução SDN, você tem uma mão na roda. Por quê? O SDN eu controlo todas as máquinas. E aí eu posso atuar diretamente em todas elas. Certo? Então, essa é, digamos, 2 aspectos que eles, de inovação que podem andar separados. Tipo, eu programo a rede para atender meus requisitos. Né? Ou desenvolvo uma aplicação inteligente, autônoma, e uso também o mecanismo de programação para inserir na rede. Minha ideia, minha perspectiva é que isso vai funcionar bem daqui para frente de maneira bem, bem abrangente. Pode ser também para segurança, tá? Segurança é um grande cliente dessa solução, de novo, por quê? Deixa eu falar um pouquinho agora do passado. Os sistemas até então eram muito distribuídos. Quando eles são muito distribuídos, eu tenho dificuldade de capturar a informação e de atuar no sistema. Mas na medida que eu tenho uma máquina que atua com todos vocês, eu me torno automaticamente mais poderoso para controlar o sistema como um todo. Isso é intuitivo, né? Porque eu mando simultaneamente, quase simultaneamente, a mensagem para todos vocês, aí eu sei exatamente o que está acontecendo. E a segurança se encaixa bem nessa ideia também. Tem várias soluções que estão sendo trabalhadas aí no planeta Terra atualmente. Bom, essa parte eu não ia mostrar para vocês, porque eu sabia que não ia dar tempo, mas eu julguei conveniente deixar para a leitura de vocês alguns exemplos de inovação no contexto da internet do futuro e centrando na ideia de cidades inteligentes, ou smart cities. Tá? Eu vou só passar os slides. Então, a ideia aqui é pegar a cidade de Salvador e inovar. Isso vai acontecer, já tem uns projetinhos andando aí. Tá? Então, aí eu falo um pouquinho dos números, os problemas das cidades. A estratégia é rede, processo, pessoas e inovação. É espaço para ganhar dinheiro e o Brasil precisa disso. Né? E para vocês também, acho que é um bom cenário. Aliás, é um ótimo cenário. Cidade inteligente é um monte de smart alguma coisa, um monte de letrinha lá, depois vocês leem lá, né? Envolve várias coisas. Começando com o smart home, quer dizer, sua casa, que aqui a gente é mais sensível, que é um problema do dia a dia. Cada vez ela fica mais inteligente. Aqui você pode usar SDN. Você pode ter o controle, pode... Quer ver uma ideia? Gerou aqui online, tá? Vou fazer um sistema de jogo pesado mesmo, parará com raio HD, para dentro de casa.
Porque aí eu programo os meus equipamentos para que funcione, né, sem grandes atrasos e tudo mais. Então, é uma ideia, né, que pode ser explorada, que veio aqui online. Tá? Então, Smart Cities é um caminho. Bom, aí eu deixo aqui depois para leitura para vocês. E observe que a parte de inteligência também aparece na gestão dos dados, que é a ideia de sistemas de suporte à decisão. Né? Seara grande para os próximos 10 anos, todo mundo aqui trabalhar. Bom, transporte, vocês veem depois, tá? Alguns exemplos de projetos. Tem um exemplo que a gente, um projeto que nós estamos fazendo na Unifax, junto com o pessoal do IFBA, vocês leem depois, não tem problema. Bom, eu vou deixar, aqui é meu programa, para quem quiser fazer mestrado e doutorado, conversa com o professor aqui, tem campo para trabalhar, vai ficar aí para vocês também. Né? E eu tenho dois sites que é onde eu deixo normalmente as minhas palestras, um é o ResearchGate e outro é o Academia, né? Vou colocar também no Facebook aqui do Campus Party, para quem usa mais o Facebook. Esses slides não vão estar hoje não, que eu vou sair daqui para dar uma aula e só chego 10 da noite, mas amanhã até meio-dia vai estar disponível. Põe o Gilberto no Google, o que você acha? Porque Gilberto é um nome muito pouco comum e aí, de repente, me acha fácil. Não precisa rodar 10 páginas. Na primeira página eu estou lá, aí todos os slides vão estar disponíveis para vocês. Eu acho que ainda tem espaço para pelo menos umas duas questões. Cadê a nossa... Duas questões? Duas questões aí, vamos lá, porque é importante, né, gente? O feedback é da plateia. Espero que tenha sido útil para todos aí. Olá. Vou. Sou o Thiago, sou de Sergipe, da Universidade Federal de Sergipe. Lá na universidade, eu junto com o professor Edward, professor de engenharia elétrica, que é da área de segurança, e provavelmente essa área que eu tenho interesse, que me atrai, a gente pensa em desenvolver algo para poder facilitar os desenvolvedores na hora de poder programar uma aplicação mais segura. Eu vi você falando de redes, e aí eu fui ligando os pontos. Esse fato de você usar a programação em si para poder deixar uma rede mais segura, como você acha que poderia conciliar isso de você ajudar o desenvolvedor a programar melhor junto com essa ideia da programação em redes? Olha, eu não sei se eu entendi bem o objetivo, mas eu te diria o seguinte. Do ponto de vista do SDN, da programabilidade dos equipamentos, ele é mais adaptável para você tratar realmente a questão, por exemplo, de ataques. Não é a questão de segurança de programação, quer dizer, tem a ver com você ver o código que você está colocando lá, e aí tem os riscos. Eu entendo, quer dizer, não sou expert não, mas entendo o assunto, um pouquinho pelo menos aí, tá? Então, eu diria que o SDN aí não ajuda muito, não. Ele ajuda realmente na operação da rede, né? Vou dar um exemplo. Um aluno meu acabou de terminar um projetinho, quer dizer, o que é que ele fez? Simples. Alguém ataca. Aí ele tem uma assinatura. Quando ele detecta a assinatura, o que é que normalmente o sistema de segurança faz? Desliga o sujeito. Mas ele não. Como ele tem o controle da rede, ele pegou o tráfego, redirecionou para um honeypot e o cara continua atacando, achando que está atacando uma máquina, mas ele é que está sendo atacado. Agora, como é que você consegue fazer isso com TCP/IP? Nunca. Para quem conhece aqui sabe, nunca. Não consegue. Então, é esse tipo. São coisas sutis, né? Não tão simples assim para entender. Eu reconheço. Mas eu te digo, tem um potencial imenso. Agora, não é ligado à questão do método de programação propriamente dito. É mais com a operação. Tá? Sim, seria mais processual, né? Isso, mais processual. Certo, tá? Certo, obrigado. Mas passo para mais uma do colega aqui. Eu passo o meu microfone, é mais simples. Boa tarde. Meu nome é Vitor, sou empreendedor. E tenho uma dúvida porque há uns 10 anos que eu acompanho essa área de internet das coisas, né, Big Data, e como isso transformaria o Brasil e o mundo desses tempos para cá. E eu sempre ouço essa frase, que chegou a hora, chegou a hora, chegou a hora. Só que eu ainda não vi de forma prática, né, essa internet das coisas chegar no Brasil de forma que a gente, por exemplo, vá no mercado no bom preço e veja tudo com RFID, que a gente tenha uma geladeira em casa que sabe o que a gente tem dentro do estoque. Aí eu queria saber se isso é só no Brasil mesmo que ainda não chegou a pegar de vez, ou se realmente, ou se no mundo mesmo ainda não conseguiram implantar isso em larga escala. Tá. Bom, eu não sei se eu consigo falar pelo mundo inteiro, mas eu viajo um pouquinho, eu também ensino fora. O que eu vejo é o seguinte, eu ensino na Alemanha, né, sou professor lá também. Essas coisas para pegar, elas levam um tempo,
É, nunca é assim. A gente... elas têm uma curvinha, né, do Big Hip lá, que acontece, né, quer dizer, elas, toda tecnologia nova, especialmente quando ela é boa, ela leva um tempo para maturar, um tempo para aprender. Então, eu entendo que a internet das coisas, ela já começou, mas ela ainda tem um potencial, quer dizer, ela já poderia ter evoluído mais, é verdade, mas é muito mais por questões, eu diria, de realmente de buscar nichos, buscar inovação e vender para as pessoas, entende? Porque isso é um desafio grande, né? A parte técnica, eu diria até que é relativamente simples, está meio que resolvida. Mas aí está mais na linha de vocês, de chegar, convencer, sei lá, me convencer, os usuários. Olha, Gilberto, é o seguinte, você tem que comprar agora um refrigerador inteligente. Aí eu vou dizer, que é refrigerador inteligente? Eu não entendi, não, não é isso? Para que serve? Para que eu vou gastar R$300 a mais um refrigerador inteligente? Então, o que está precisando é um pouco isso. Agora, em determinados setores, como, por exemplo... eu diria, na saúde, a gente percebe aí de maneira global que a linha do IoT, que é sensorial o teu corpo para recuperar dados de saúde, até para pessoas idosas, mas não só idoso não, né? Gente jovem também tem um monte de informação, isso está realmente bem mais avançado, tá? E na parte de campo, agricultura, tá, né? Menos devagar. Carro, a gente não diz internet das coisas com carro, mas carros é outra grande fonte de sensores, né? O teu carro hoje, mesmo sendo 1.0, aquele que custa alguns reaisinhos lá, não tanto assim, né? Não tão pouquinho assim, tem um monte de sensores e a tendência é ter cada vez mais, né? Então, é outro cenário que no mundo está andando bem e a gente, de alguma forma, já é cliente também aqui no Brasil. Mas eu concordo contigo, ainda precisa de um tempo para andar, né? E, felizmente, que eu estou achando que vocês estão querendo ganhar dinheiro com isso, não? Porque se já tivesse ocupado o espaço, aí eu estava aqui perdendo meu tempo. Eu ia me embora. Me desculpe, eu vou para cá. Então, felizmente, quer dizer, o que parece ser um defeito pode ser uma oportunidade para todos que estão aqui presentes aí. Ok? Obrigado, gente. Meu tempo acho que esgotou. E tenha um bom evento.